aí, molecadinha, tudo beleza? Aqui é o seu Manuel Vivo, amigo, pra mais um vídeo. Mais uma vez aqui eu vou estar trazendo um vídeo sobre o FIFA 18, jogo que ainda vai sair, né? Vai demorar um pouco pra sair, mas é claro, mano, a gente temos que começar a nos preparar pra esse grande jogo que está a caminho. Hoje eu vou estar falando 10 coisas que nós queremos para o modo carreira treinador. E perguntei lá nas minhas redes sociais, pra você que não me segue nas redes sociais, se perdeu a chance de me sugerir uma sugestão, né, pra eu botar nesse vídeo, então me segue aí, tá no Facebook pessoal, me adiciona lá, que lá eu uso bastante com relação ao canal, né, cara? Então, vocês me adicionando, vocês vão estar me ajudando pra caramba a definir as novas coisas do canal, porque lá eu estou sempre perguntando, tranquilo? E eu anotei 20 coisas que vocês me deixaram, é claro que 10 vai ser pra esse vídeo, 10 e os outros 10 para uma possível parte 2. Então, cara, se você quer ver uma parte 2 desse vídeo, deixa o like, que se tiver bastante like eu trago a parte 2. Não quer dizer porque esse é a parte 1 e outra é a parte 2, que esse terá as coisas mais importantes e o outro só terá o resto. Eu dividi bem certinho, ou seja, esse daqui terá umas coisas tipo que não fazem tanta diferença e as coisas que são fundamentais eles colocarem no outro também. Então deixa o like que você vai gostar pra caramba da parte 2, que eu vou tentar postar por mais ou menos na próxima semana. Pra quem também tá por fora, eu fiz 5 coisas que todos nós queremos no FIFA 18 em geral, não só no modo carreira ou no modo The Journey, mas sim no jogo inteiro. Não falo novos modos, novidades em geral, e vê aí, para o seu card aí em cima, não perde, beleza? Se inscreve no canal, deixa o like no começo do vídeo e vamos começar. Vamos começar com um novo menu de layout, ou seja, aquele novo menu que do modo carreira, tipo um novo estilo de menu. Você sabe que tá o mesmo menu desde o FIFA 14, eu acho, não sei, eu não joguei antes, mas eu acho que é desde o FIFA 14 que está com o mesmo menu para o modo carreira. Cara, esse menu já encheu, né? Vamos fazer que nem o Pro Evolution, só que todo ano eles estão renovando. O que que a EA faz? Tá com uma coisinha ali, ou muda uma coisinha, claro, sempre mudando a cor, mas não é o suficiente, sempre vai ficar mais bonito se você mudar, tipo, em geral. Porque o negócio tá bem, tá ficando um pouco enjoativo todo ano. Você vê aquele mesmo menu. E é claro que vai ficar bem legal se eles, tipo, mudarem completamente o menu do jogo. Ou então pode ser o menu do jogo em geral, não precisa ser só do modo carreira. É claro que se eles for mudar do modo carreira, eles não vão, tipo, deixar o menu do jogo a mesma coisa. Mas eu acho que seria legal eles mudar o estilo. Ele já tá há muito tempo assim, né, cara? Pô, desde o FIFA 14 é muito tempo, cara. 4 anos, 3 anos com o mesmo tipo de menu, tá precisando mudar, né? Coisa que o Pro Evolution Soccer faz todo ano. Mas tudo bem, do Pro Evolution Soccer é bem feio, cara. Só que a EA pode fazer isso sim. Que, mano, vai ficar legal, cara. Vai ficar legal se vocês trabalharem bem nisso, em trazer um novo menu e mais bonito, cara, pode ter certeza que vai ficar muito da hora. Tá, já vamos para o próximo, que é tipo mais estilos de treinos. O que eu quero dizer com isso é que nesse FIFA 17, eu como já no FIFA 16 também, tem um treino lá que você só escolhe 5 jogadores, vocês já sabem isso, você escolhe 5 jogadores pra treinar, aí você meio que simula, a maioria das pessoas, eu acho que faz isso, simula o treino, cada um tira uma nota e upa aquilo que tem que upar. Cara, eu acho que seria bem mais legal se fosse um pouco mais com a realidade, porque a realidade não é assim, o técnico não escolhe tipo 5 jogadores só pra treinar, tipo pra fazer um exercício e tirar, tipo, se for bem, ele melhora a habilidade dele. Não é assim, cara. Na verdade, ele pega a equipe toda e treina junto. Então, seria bem legal assim, tipo, ter um coletivo, todo mundo jogando junto, assim, os que mais se destacarem, fizerem mais gol, melhoram. Mas também não deixando os outros de fora, porque nesse FIFA 17, é isso que acontece. Você escolhe 5, que são muito poucos jogadores. Mano, o time tem o quê? 30 jogadores, 40. E, pô, os outros 30, 20 jogadores, que se dane, né, cara? E eles não vão evoluir nada, praticamente, se você não botar ele pra treinar. Então, seria mais legal se você tivesse, tipo, mais opções de treinamento, ou seja, você treina, você tá com todos os jogadores, mas você pode botar uma parte de um grupo pra treinar, tipo, de um exercício, e outra parte pra treinar outro exercício, e não só 5 jogadores. Desse jeito que eu tô falando, seria muito mais fácil pra você upar os seus jogadores, sem dúvida, né, cara? E também não só, tipo, você faz o treinamento, tem uma semana mais ou menos pra você poder executar outro. Pode ser, tipo, você pode fazer de 2 em 2 dias, sei lá, mas não, também não evoluindo tanto que nem evolui, né, cara? Tipo, 3 treinamentos, o cara já evoluiu de over. Não, pode evoluir mais devagar, mas isso ia ser bem mais legal, né, cara? E outros são patrocínios, coisa que tinha no FIFA 8, no FIFA de PS2 em geral, né? Não sei se teve a do FIFA 12 aí do Xbox 360. Também teve até na Liga Master League do PlayStation 2. E é uma coisa bem da hora, cara. É uma coisa muito legal que você assinar contratos de patrocínios. Tipo, você assina lá, tipo, tem determinadas opções pra você assinar. Ou então o time assina, aí tem lá a cláusula de rescisão, tem o quanto que você vai receber por ano. Tem aquela coisa toda que vai, mano, da hora, cara, da hora. Eu imagino você botar o logo da sua patrocinadora Master no seu uniforme do seu time. Cara, ia ser uma coisa bem legal você ter patrocinadora, né, mano? Que se você, dependendo da realidade atual do clube, pode vir uma patrocinadora melhor, ou então pode vir uma patrocinadora mais meia boca.
dependendo da fase atual do clube. Então ia ser bem mais legal se tivesse isso de patrocínio. Beleza, o próximo é saudades de casa, que é uma coisa que eles têm que arrumar, corrigir urgentemente. Porque é chato o seu jogador sair do seu time por besteira, né, cara? É uma coisa que dá toda hora. O cara fala que tá com saudades da casa dele e quer sair do teu time. É um jogador que tu perde besteira, né, cara? E às vezes ele nem volta pro país onde ele nasceu, né, cara? Muitas vezes o jogador vai pra qualquer time e é mesmo que nada, né, velho? Tu perdeu o jogador por besteira, velho. O cara quer sair, mas, pô, tipo, o cara tá em uma boa fase, você trata ele muito bem. Só que é uma coisa que dá do nada. Ele bate na saudade de casa e ele quer sair do time. Véi, então pelo menos se vocês fizerem isso, corrijam. Faça ele só aceitar propostas do time que for da região dele, né, cara? Porque é meio que nada a ver. O cara fala que tá com saudade de casa e ir pra outro lugar que não tem nada a ver. Então eles podem manter saudade de casa, que é um negócio que realmente acontece na vida real. Só que pelo menos corrijam, né? E estádios atualizáveis com o decorrer do crescimento do time. Isso é uma coisa legal. Como assim estádios atualizáveis? Dependendo da sua fase atual, do seu dinheiro que você vem lucrando, com o decorrer das partidas, com o crescimento do time, você pode ir reformando o estádio, sei lá, crescendo a capacidade dele, aumentando tipo o número de bancos. Cara, vocês devem estar entendendo. Tipo, você pega um time pequeno da quarta divisão da liga inglesa, tá com estádio como 10 mil lugares, por exemplo. Aí você, com o decorrer, você vai subindo de divisão, ele vai continuar com aquele mesmo estádio, com aquele gramado escroto, jogando a Barclays Premier League, com aquele campo totalmente pequeno, né, cara? Então ia ser bem legal você meio que, com o decorrer que você vai ganhando dinheiro na sua carreira, você pode investir o dinheiro no estádio também, né? Reformar o gramado, trocar a rede, aumentar a capacidade dele. Ia ser uma coisa muito da hora, mas eu sei que é um negócio, acho que seria impossível meio que fazer isso pros estádios oficiais. Não é difícil, é impossível, né? Tipo, o estádio tá oficial, o Camp Nou, e você meio que pega o Barcelona e vai mexendo no Camp Nou. Não, cara, mas seria, é uma boa ideia até, mas eu não sei como é que eles iam fazer pra ter isso, mas seria uma coisa que seria fundamental eles colocarem. E que você possa criar um kit personalizável, tipo, criar o uniforme do seu próprio time. Imagine, Luke, essa é uma coisa muito legal, que a maioria das pessoas preferem isso para o Ultimate Team, mas é uma coisa que também seria interessante. É claro que seria mais significativo no Ultimate Team, mas é uma coisa que, mano, não sei se pensava no modo carreira, mas é uma coisa bem da hora. Meio que você, sei lá, você cria o seu time, puder, né, mano, se pudesse algum dia, você criar o seu time. E com o decorrer da própria liga, você no próprio menu do modo carreira, ir lá e ter a opção de mexer e alterar o uniforme da equipe. E também você botar tipo o logo de campeão, é uma coisa da hora, cara, é uma coisa bem legal. Uma coisa que eu acho estranho também não ter isso, né, cara? E, tipo, você ganha lá a Copa do Mundo, um negócio totalmente importante. E o escudo de campeão, que é aquele que fica lá pra no uniforme do time, continua no time que venceu na vida real, né? E seria legal se eles tirassem de alguma forma e botassem no seu, tipo, você ganha a Premier League, botar tipo o logo de campeão da Premier League no seu uniforme personalizado. E, cara, porque é uma coisa da hora, cara, é uma coisa da hora você ser reconhecido no próprio uniforme, deixar o uniforme mais bonito, né, tipo campeão da Premier League. Ia ser uma coisa bem da hora, muito bacana, você ir mudando com o decorrer dos anos, né, cara? Não ficar com o mesmo modelo, que nem aconteceu na vida real, né? O Barcelona, toda temporada, tem que ter um modelo de uniforme novo. E é isso que você tem que fazer também no seu modo carreira. Você mesmo tem a liberdade de criar um novo uniforme da equipe. E as cutscenes? Cutscenes, na minha opinião, é o único ponto em que o PES, não tô falando dentro do modo carreira, na Master League, é o modo carreira, ganha do FIFA. Porque eu não gosto muito da Master League e do PES, mas eu tenho que admitir que as cutscenes estão realmente muito melhores do que a do FIFA 17, né? Porque FIFA 17, fala a verdade, não tem nenhuma cutscene extra-campo, eu tô dizendo. Tipo, o cara sendo apresentado, não tem nenhuma, cara. Fala uma cutscene que tem, você tá passando lá, normalmente, seu calendário, do nada, vai pra uma cutscene mostrando o cara levando a bola de ouro. Isso é uma coisa que não tem no FIFA. E, mano, eu não sei por que não tem, cara. É chato você contratar um cara meio que do nada. Você contrata ele, fecha contrato. Você contrata o Messi, aí do nada passa os dias, ele já tá no seu time, já tá pra você utilizá-lo, e você nem teve tipo a emoção de ver ele sendo apresentado no seu time. Cara, isso é uma coisa muito bacana. E não só isso também, pode cutscenes de outra coisa, você mesmo sendo apresentado no seu novo clube, você assinando um contrato, sei lá, cara, existem muitas coisas extra-campo, não existe só dentro do campo FIFA. Você quer seguir uma carreira treinador, você tem que também ver o extra-campo, botar mais cutscenes pra você realmente se sentir um treinador, que nem tem no The Journey, né, claro, né, eles também tem que investir pra caramba no modo carreira, cara. Tem o The Journey, investe no modo carreira pro FIFA 18, que, velho, é um dos seus pontos fortes. Faz isso que eu tô te falando. Em terceiro lugar,
temos interagir com os jogadores. Tipo, é comum você tá lá mexendo, você tá passando o calendário normalmente ao jogador te enviar um e-mail, tipo, falando que quer jogar o próximo jogo, ou então quer sair do time, e etc e tal. Você sabe o que eu tô falando. E você meio que seria legal você responder ele, cara, porque você não pode fazer nada com o jogador, você não pode meio que ter uma boa relação com ele. Seria legal você interagir com os jogadores, não só dentro do menu, mas também no treinamento. Você, sei lá, velho, ter uma boa relação com um jogador em específico, que é aquele jogador que você gosta. Sei lá, você manda um e-mail pra ele, tipo, falando do que você espera pra ele nesse jogo. Sei lá, cara, do que você quiser. Mas você também, tipo, de interagir com os jogadores. É chato você receber um e-mail do jogador falando que ele quer fazer isso, tipo, pedindo permissão pra ele jogar, e você não poder responder, tipo, um não ou um sim. Você tem que responder quando for na hora do jogo, né, cara? Seria legal você interagir com os jogadores de alguma forma, porque você é treinador deles. Você tem que interagir com eles de alguma forma, EA. E a coletiva de imprensa, galera. Coletiva de imprensa é aquele negócio que você entra lá na coletiva, tranquilo, você entra lá e escolhe alguma coisa, tipo irritar o treinador do adversário, elogiar algum jogador. Só que o que que eu quero propor, pode ser, é que eles façam que nem o The Journey. Tipo, você recebe perguntas, que nem o modo história também do NBA. Você tá lá, mostra o seu avatar na coletiva de imprensa, e os repórteres façam perguntas pra você, e você meio que escolhe opções. Tem determinadas opções, você escolhe uma resposta, e dependendo da resposta, caso pode causar mais euforia da torcida, dependendo mais que você irrita o time adversário. Não daquele jeito, mas é claro, tipo uma pergunta que você espera, e você vai lá e manda uma resposta inflamada e chama os torcedores pro campo, de alguma forma, de todas as respostas que você pode dar. Tipo, o repórter faz uma determinada pergunta e você responde, e dependendo dessa resposta que você escolher, pode mudar na hora da partida, né, cara? Então seria uma coisa muito bacana, que nem é no The Journey, né, cara? Então pode ser legal. E tem que estar na hora de mudar também, né? Esse estilo de coletiva de imprensa também já tá velho demais. E por último, é que a história tenha um enredo. Como assim um enredo? É uma história, tipo, que é realmente fica legal, uma história, que é o The Journey. É uma história de superação, sei lá, você comanda um time pequeno, acontece idas e voltas, vamos dizer assim, você fica aí embaixo de vez em quando. Sei lá, cara, tem vezes também que você pode ser demitido de um time, mas você vai pra outro e meio que dá a volta por cima. É que realmente tem uma história que te atrai a jogar aquilo. Que no The Journey, é interessante também, porque o que acontece no The Journey? Você tem vezes que você também sai do time, eles te mandam embora, depois você volta, você vira estrela do time. Eu tô falando disso, e mais ou menos o modo carreira depende de você mesmo, as suas escolhas. Tipo, no que eu tô falando, você quiser fazer, né? No modo carreira não tem isso, né? Meio que eles podiam forçar uma coisa pra acontecer, uma coisa interessante que meio que te emociona, cara. Seria legal isso, cara. E eles não fazem. Meio que não acontece nada de significante na carreira. Por isso que fica até meio chato fazer alguns vídeos pra vocês, porque realmente não acontece nada de significante. Tipo, uma coisa que pare mesmo, tá ligado? Que nem o The Journey, acontece toda hora tá acontecendo uma coisa que, véi, que faz aquilo ser bom mesmo. O modo que ele tem que ter um enredo, ele pode forçar, mas é claro, não sei que nem o The Journey, toda a história igual, todo mundo jogar sendo igual. Tipo, cada um ir pra um caminho, sei lá, uma história. Seria bem legal que tivesse esse tipo de enredo que eu estou falando pra vocês. Galera, o vídeo deve ter ficado muito longo, né? Por isso que eu não falei as 20 coisas, né? Porque senão ia ficar o dobro. E eu vou ficando por aqui, é claro. Não esqueça do seu like, porque tem que estourar de likes pra eu trazer a parte 2. Mano, tem coisa muito interessante na parte 2, cara. Tem algumas coisas muito mais interessantes do que esse daqui. Então, véi, se você sentiu falta de alguma coisa, fique tranquilo. Tá na parte 2, não precisa nem comentar. Eu dividi certinho mesmo. Tem umas coisas, véi, que você vai falar, como ele não falou disso, mas vai estar assim na parte 2. Que vocês me falaram muitas coisas e eu peguei as principais. Ou seja, tem que estar tudo aqui, beleza? Então, eu vou ficando por aqui, é claro. Não se esqueça de se inscrever no canal, porque o canal, mano, eu vou trazer mais vídeos desse tipo, que eu sei que vocês gostam mais. Não vou trazer só série. Vou trazer mais vídeos dando, tipo, informações ou umas coisas que uns vídeos assim variados, que, mano, vai ficar legal, beleza? Eu vou ficando por aqui, cara, não esqueça de deixar o seu like também, se inscrever no canal, até a próxima e falou!